Olá, graça e paz. Bom dia, bom dia. Estamos juntos mais uma vez com nossa programação, nosso devocional diário, que é transmitido sempre de segunda a sexta-feira, a partir das 8 horas da manhã. E nós estamos numa programação maravilhosa, numa jornada, né? Que jornada abençoada é esta jornada de uma vida com propósitos. Uma vida com propósitos é o que nós estamos propondo, não é? Aí para os próximos 40 dias. 40 dias para você buscar aí o seu propósito com Deus. E hoje é o 13º dia desta série de 40 dias, onde nós vamos pensar um pouquinho sobre a adoração que agrada a Deus. Nós já falamos, né, sobre adoração e agora nós vamos entrar mais profundamente nesse assunto. Fique conosco e participe ativamente desta jornada maravilhosa, que com certeza, se os princípios aqui estudados ao longo desses 40 dias forem colocados em prática, sem sombra de dúvidas, você vai ter a sua vida transformada após compreender o seu propósito, o sentido da vida, a razão de sua existência. Para começar o dia de hoje, nós vamos meditar na escritura de Marcos capítulo 12, versículo 30. Marcos capítulo 12, versículo 30 é o texto áureo desta manhã. Acompanhe conosco a leitura. Amarás, pois, ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento, e de todas as tuas forças. Este é o primeiro mandamento. Amigos e irmãos, amados, preciosos, Deus quer você por inteiro. Deus pede o seu coração completo, toda a sua alma, toda a sua mente e toda a sua força. Ele não está interessado em um comprometimento tímido, em obediência parcial, muito menos em sobras. Deus não quer as sobras do seu tempo ou do seu dinheiro. Há pessoas, nós falamos muito disso no último final de semana, no último domingo, e se você não assistiu à última escola bíblica aqui na Igreja Discípulos de Cristo, eu quero encorajar você a correr ali no canal depois e assistir. Nós falamos muito esse último final de semana, não somente na escola bíblica, mas no sábado à noite também, sobre dar as sobras para Deus, dar esmolas para Deus. O que sobra do nosso tempo, nós damos de esmola para o Senhor. O que sobra do nosso dinheiro, nós damos de esmola para o Senhor. E nós percebemos que o princípio da adoração, ele não está interessado na sobra, na esmola, mas ele quer você por completo. Ele quer ser o primeiro, ele quer receber a honra de ser o primeiro em todas as áreas da sua vida. Onde você adora a Deus, o local, né, onde você adora a Deus, não é tão importante quanto o porquê você o adora e o quanto de si você está oferecendo quando você o adora. Você entendeu bem isso? O mais importante está em o quanto de si mesmo você oferece a Deus enquanto você o adora. Hebreus capítulo 12, versículo 28, nós lemos assim: portanto, já que estamos recebendo um reino inabalável,
sejamos agradecidos. E assim adoremos a Deus de modo aceitável, com reverência e temor. O tipo de adoração que agrada a Deus tem algumas características que são muito importantes. Primeiro, Deus se agrada quando nossa oração é precisa. Nossa adoração, melhor dizendo. Também Deus se agrada da oração também precisa. Mas Ele quer a sua adoração de forma precisa. Nós não podemos simplesmente criar aí uma própria imagem, a nossa própria imagem de Deus, que é confortável e politicamente correta, né? E então adorá-la. Isso seria idolatria. Jesus disse à mulher samaritana em João capítulo 4, versículo 23, que estava chegando a hora, e de fato já chegou, disse Jesus, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. Esses são os adoradores que o Pai procura. É claro, podemos dizer que adorar em verdade significa adorar a Deus tal como Ele é. Deus se agrada quando a sua oração é autêntica, a sua adoração. Eu estou ainda com a oração na mente, né? Que a oração e a adoração caminham juntos, né? Quando Jesus disse adorar em espírito, ele não está se referindo ao Espírito Santo, mas ao espírito da pessoa, do adorador. Adoração é o seu espírito correspondendo ao Espírito de Deus. Olha que coisa tremenda, olha que grande informação aí. Adoração é o seu espírito correspondendo ao Espírito de Deus. Quando Jesus diz para amarmos o Senhor de todo o coração, de toda a alma, olha, muito provavelmente que ele estava querendo dizer que a adoração deveria ser genuína e sincera. Ou seja, você deve realmente querer dizer o que você diz. Quando adoramos a Deus, o nosso Senhor está olhando para além das nossas palavras, para ver a postura do nosso coração. Lembra lá em 1 Samuel, capítulo 16, versículo 7, a parte B do versículo, quando o profeta vai ungir Davi para ser rei em Israel? Ele diz assim: o Senhor não vê como o homem. O Senhor vê a aparência, mas o homem vê a aparência, mas o Senhor vê o coração. Deus lhe deu emoções para que você pudesse adorá-lo com intensidade. Agora, Deus odeia a hipocrisia, a atuação, a performance. Não, gente. A gente precisa parar com a ideia de performar, não é? De fazer uma performance de crente. Alguém me mandou uma mensagem, né, dizendo que como é bom, pastor, ouvir o senhor falando de suas fraquezas, né, demonstrando que é um ser humano normal. Irmãos, nós fazemos porque temos entendido que o pastor ele é como o restante da igreja. Nós não somos semideuses, não é? Temos fraquezas, temos os nossos questionamentos, temos as nossas crises existenciais, as nossas dúvidas. E somos, sim, fracos. Então, porque aprendemos que Deus não está nem aí para a nossa
atuação, para a nossa performance religiosa, de subir no púlpito demonstrando ser alguém quase intocável. Não, gente. Deus odeia a hipocrisia. Podemos adorar até podemos adorar a Deus de modo imperfeito e Ele vai aceitar. Mas não podemos adorá-lo sem sinceridade. Se assim o fizermos, essa adoração não será aceita pelo Senhor. Amados, muitas formas de louvor são mencionadas na Bíblia. Podemos citar o confessar, o cantar, o prostrar-se em honra, ajoelhar-se, até o dançar. Davi dançou, né, no Espírito. Miriam dançou num evento especial que foi o grande livramento de Israel. E claro, não tem como negar isso. Também testificar, fazer um ruído de alegria, tocar instrumentos musicais, levantar as mãos. Tudo isso são formas de adoração e de louvor. Hebreus capítulo 13, versículo 15 diz: por meio de Jesus, portanto, ofereçamos continuamente a Deus um sacrifício de louvor, que é fruto de lábios que confessam o seu nome. Salmos capítulo 7, versículo 17, nos diz que por meio de Jesus, portanto, ofereçamos continuamente a Deus um sacrifício de louvor, que é fruto de lábios que confessam o seu nome. Perdão, irmãos, eu li repetidamente aqui na hora de editar, acabei repetindo o versículo, mas Salmos 7,17 diz assim: eu, porém, agradecerei a Deus a sua justiça e cantarei ao Senhor, o Deus Altíssimo. Glória a Deus por isso. Louvar a Deus é algo maravilhoso. Louvar a Deus é um privilégio que nós temos como seres humanos. O melhor estilo de adoração, de louvor, é aquele que mais representa o seu amor a Deus, baseado na formação e na personalidade que Ele lhe deu. Deixa eu repetir essa frase, porque é gostoso demais e importante. Então isso você vai, se precisar, até anota aí, para não perder essa informação, porque ela é importante. O melhor estilo de adoração é aquele que mais genuinamente representa o seu amor a Deus, baseado na formação e na personalidade que Ele te deu. Aleluia! Ou seja, não há uma abordagem de tamanho único para adorar e desenvolver uma amizade com Deus. Ah, Deus quer a sua adoração de forma personalizada. Da maneira como Ele te criou para adorá-lo, é desta maneira que Ele quer que você o adore. Da maneira que Ele fez com toda a sua constituição, a sua natureza, o seu conhecimento, o seu nível de conhecimento, usando isso que Deus quer que você o adore. Então, podemos concluir que uma verdade aqui é que você não glorifica a Deus tentando ser alguém que Ele nunca quis que você fosse. Deus quer que você seja você mesmo. Deus se agrada quando a nossa adoração é atenta. Esse é um outro princípio que você deve anotar. E aqui eu sempre tenho cobrado a igreja, porque é meu papel cobrar, é meu papel relembrá-los de que a sua adoração deve ser atenta. A ordem de Jesus: ame a Deus de toda a sua mente, é repetida aí 4 vezes no Novo Testamento.
Deus não se agrada de um cântico descuidado, preces mecânicas, exclamações desatentas. Há pessoas que começam a cantar no modo automático, já faz a oração de forma repetitiva no modo automático. Jesus chamou muito a nossa atenção em relação a orações desatentas. Ele chama isso de vãs repetições em Mateus 6, versículo 7. É tão mais fácil, não é, usar chavões ao adorar, até mesmo textos bíblicos podem se tornar aí expressões banalizadas pelo uso exagerado e repetido, não é? Nós tínhamos isso. Filipenses 1:6, né? Tendo por certo a repetição, mas de uma forma vai se banalizando. O Senhor é a força da nossa vida. Vai se banalizando, se torna uma vã repetição. É por isso que nós temos encorajado, inclusive, os irmãos a lerem as diferentes traduções da Bíblia, comparar, aprender novas palavras, novos sinônimos, não é? Para ampliar suas expressões de adoração. A lição de casa aí para hoje, né? Já faça uma lista de sinônimos, de palavras que você costumeiramente usa na sua adoração. Use os sinônimos, traga novas palavras que tenham o mesmo significado para que você não caia numa adoração do modo automático, mas preste atenção naquilo que você está fazendo em sua adoração. Paulo vai dedicar, por exemplo, agora falando em ter cautela, falando em ser consciente na adoração, Paulo dedica o capítulo 14 de 1 aos Coríntios a esse assunto. Se você for prestar atenção, ele termina com o versículo 40, dizendo que tudo, porém, deve ser feito com decência e ordem. Deus insiste que em nossos cultos, os nossos cultos, preste bem atenção, vou repetir a frase. Deus insiste que nossos cultos sejam compreensíveis aos não crentes. Sabe, presta atenção em algumas igrejas que parece que eles perderam o foco, estão completamente perdidos no sentido de adoração, no sentido de culto. Porque o culto ele passa a ser feito para os crentes ou para o ego do pastor. Não! O nosso culto tem que ser entendido por quem não é crente. A pessoa chega, você começa a chamar, ô vaso, vaso, vem cá, mas peraí, como assim, que vaso, é vaso de planta, é vaso sanitário, que estilo de vaso que ele está falando? Quem está ali fora não entende nada, esse linguajar crentês, né, pentecostês, não gente, tem que ser de fácil compreensão às pessoas que entram na igreja. E ser sensível ao tratar os não crentes no culto é ordem bíblica. Ainda em 1 Coríntios 14, você vai ver nos versículos 16 e 17, tudo, porém, deve ser feito com decência e ordem. Se você estiver louvando a Deus em espírito, como poderá aquele que está entre os não instruídos dizer amém à sua ação de graças, visto que não sabe o que você está dizendo? Nesse caso, você dá graças corretamente, mas o outro não é edificado. Desprezar essa ordem, irmãos, é tanto desobediência quanto crueldade. Deus se agrada quando nossa adoração é prática. A Bíblia diz em Romanos 12, vamos repetindo, e eu amo demais esse capítulo 12, principalmente os primeiros versos, que se ofereçam em sacrifício vivo. Por que é que Deus quer seu corpo? Por que ele não diz apresentai os vossos espíritos? Porque sem o corpo, você não pode fazer nada nesse planeta. Amados,
um outro princípio que, quando eu estava estudando ele, sabe aquele momento que você está meditando e algo mexe com você? Algo fala ao seu coração? Pois é, esse princípio mexeu comigo. A verdadeira adoração implica um custo. Anota aí. A verdadeira adoração implica um custo. Davi sabia disso. Segundo Samuel 24:24, você vai ver Davi dando uma baita lição de moral em nós todos. Quando ele disse assim: o rei, porém, respondeu a Araúna: não, faço questão de pagar o preço justo. Não oferecerei ao Senhor, o meu Deus, holocaustos que não me custem nada. Seria equivalente a dizer hoje: eu não oferecerei nenhuma adoração gratuita que não me custou nada. Não ofertarei ao Senhor nada que não tenha sido tido um alto preço. Oh, irmãos, isso fala muita coisa para nós. Isso me chacoalhou quando eu vi, quando eu li. Porque nós queremos dar ao Senhor aquilo que não nos custou nada. Nós queremos entregar ao Senhor aquilo que é resto, aquilo que é sobra. Deus não quer sobra. Deus quer algo que custou para você. Deus quer algo que realmente você valorize. Pense nisso. Então a Bíblia diz que Davi comprou a eira e os bois por 50 siclos de prata. Ele pagou caro para poder oferecer uma adoração ao Senhor. E nós queremos oferecer aquilo que é barato, aquilo que é fácil, aquilo que é sobra. Um dos custos que a adoração tem para nós é abrir mão do egocentrismo. Você não pode adorar a Deus e a si próprio ao mesmo tempo. Quando Jesus mandou amar a Deus com todas as forças, ele chamava atenção para o fato de que adorar exige esforço e energia. Quando você louva a Deus, mesmo sem vontade, quando você sai de sua cama para adorá-lo estando cansado, quando você ajuda os outros estando esgotado ou até mesmo necessitado, você está oferecendo um sacrifício de adoração a Deus, e isso agrada a Deus. Pense um pouco sobre o seu propósito. O tema para sua reflexão é: Deus me quer por inteiro. O versículo de hoje para você memorizar, Marcos 12:33. Amá-lo com todo o coração, com todo o entendimento e com todas as forças, e amar o próximo como a si mesmo é mais importante do que todos os sacrifícios e ofertas. E a pergunta para você meditar no dia de hoje: o que agrada mais a Deus neste momento? Minha adoração pública ou minha adoração particular? O que farei a respeito disso? Querido Deus, eu te agradeço, porque o Senhor é tão bom. O Senhor é maravilhoso, o Senhor tem nos sustentado a cada dia em Tua palavra, na Tua presença. Permita, Senhor, que nós possamos viver uma vida de louvor e adoração na Tua presença, de forma sincera, de forma consciente, sermos intencionais em nossa adoração. Em nome de Jesus Cristo, também peço ao Senhor que nos guarde nesta viagem do dia de hoje, nos livre de todos os males e perigos e qualquer coisa que possa atrapalhar no caminho. Envie os recursos que são necessários para cada viagem. Envia, Senhor, tudo aquilo que precisamos. O Senhor conhece. Abre o caminho e que nós possamos ter um tempo maravilhoso com os irmãos ali em Foz do Iguaçu logo mais. Em nome de Jesus nós pedimos. Amém. Deus te abençoe. Você que está acompanhando sempre essas programações. E hoje à noite teremos culto em Foz do Iguaçu, no Paraná.
Nesse momento que você está assistindo aí a programação, nós já estamos na estrada, né? O programa gravado, já estamos em direção à Foz do Iguaçu e agradecendo sempre, né? De coração mesmo, todos aqueles que enviam suas contribuições, suas ofertas, que fazem, tornam possíveis essas viagens, né? Esses deslocamentos só são possíveis porque você contribui, você envia suas ofertas, suas contribuições, seus dízimos, e isso é o que mantém a obra missionária em pé, né? Seja também, se você não é um patrocinador da obra missionária, eu encorajo você a fazer parte desse projeto, desse trabalho missionário em que nós trabalhamos e nos dedicamos intensivamente. É só você olhar aí na descrição, tem os meios como você pode ser também um patrocinador desse trabalho missionário. Que Deus te abençoe, que Deus continue sustentando na sua presença, enchendo você cada vez mais com o seu espírito. Deus te abençoe e até amanhã, se Deus assim permitir.